Se você gosta de acompanhar a programação da UEG TV, aproveite para conhecer os programas da rádio UEG Educativa, que traz podcasts sobre os mais diversos temas, como Glossário do Bem, Som do Livro, Sabe com Vida, Papo de Rumen, Ser Fisioterapeuta, K-Talk, Música de Trabalho e Conexão Ambiental. De vestibular com 390 vagas. O edital de vestibular 2021/2 foi publicado na última terça-feira e as inscrições podem ser realizadas de 18 de agosto até 8 de setembro pelo site www.nucleodeseleção.eg.br. A taxa de inscrição é de R$ 80 para todos os cursos e a previsão de aplicação das provas é 19 de setembro. O UEG oferta cursos de especialização Lato Sensu. Vários campus e unidades universitárias da UEG estão oferecendo cursos de pós-graduação Lato Sensu gratuitamente. São diversas opções de cursos com inscrições abertas e você pode conferir as datas e demais informações no site da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação da UEG. Professor da UEG lança livro sobre combate à escravidão. O professor Divo Augusto Cavadas, docente do curso de Bacharelado em Direito da Unidade Universitária de Palmeiras de Goiás, lançou recentemente o livro História do Ruralismo e Combate à Escravidão nas Normas Constitucionais Brasileiras, que aborda o período da escravidão dos séculos 17 e 19, elaborando uma história do ruralismo no contexto brasileiro. Para mais informações, acesse www.eg.br. Esse foi o Minuto UEG. Olá pessoal, bom dia. Bom dia a todos. Então, nós estamos aqui no nosso terceiro dia, né, da nossa semana, satisfação, né, comemorando hoje o dia do profissional de educação física. Nossos parabéns para nós, para todos os profissionais envolvidos nessa área tão bonita, né? Professor Ernesto, quer dar um recado para vocês aí, em comemoração ao dia do profissional. Fica à vontade, professor. Pessoal, eu queria também parabenizar a todos os profissionais, os professores e profissionais de educação física. Estou falando aqui como conselheiro também do Conselho Regional de Educação Física, o CREF 14, que representa Goiás e Tocantins, a qual presido a Comissão de Ética Profissional. E a todos vocês que estão na escola, estão nos, da escola aos hospitais, né, ali no NASF, PSF, né, no esporte, né, na iniciação esportiva, com os trabalhos de reabilitação, com recreação, nessa parte importante do ensino e alfabetização que influencia as pessoas e faz com que elas mudem os seus hábitos de vida. Mudem a sua forma de olhar para a sua própria vida, ame a si próprio e que também faça com que ela ame também ao próximo. Parabéns a todos nós, a todos os profissionais de educação física que se dedicam incansavelmente, planejam, periodizam, se preparam para poder trazer uma vida melhor as pessoas que o procuram. Valorize o profissional de educação física, tá? Nós vamos passar um videozinho curto aí, que o Confef já encaminhou para em comemoração do dia do profissional de educação física, e é com esse vídeo que nós complementamos parte da mensagem do que eu pude falar aqui neste momento a cada um de nós. A pandemia nos trouxe uma nova realidade. Foram muitos os desafios ao longo de todo esse tempo. Por isso, estamos cada vez mais unidos e confiantes na busca pela saúde da população.
Juntos, contribuímos para uma sociedade mais ativa e consciente sobre a importância de cultivar uma vida mais saudável. Somos mais de 500 mil profissionais em todo o Brasil, trabalhando para garantir à sociedade a orientação adequada e os serviços qualificados. Estamos unidos em um só desafio: a saúde de todos. 1º de setembro, Dia do Profissional de Educação Física. Muito obrigado. Estou passando a bola agora para o Cesimar, que vai fazer a apresentação para o nosso palestrante de hoje. Hoje nós temos duas excelentes palestras e eu tenho certeza que nós seremos bastante engrandecidos, além da honra de receber aí os professores das palestras de hoje. Obrigado, professor Cesimar, estar com você agora. Valeu, professor. Muito bom. Parabéns para você também. E o vídeo foi muito oportuno, né? A gente está num momento em que nossa profissão ficou muito em evidência, né? Pela necessidade, né? Das demandas de exercício para a saúde. E o professor Cláudio, né? Professor convidado, professor doutor Cláudio Lira, está hoje exatamente para falar o quanto é importante o exercício, né? E o papel da fisiologia do exercício exatamente para o profissional de educação física, né? Veio muito, assim, foi muito oportuno, né? A gente ter pensado nesse tema, que é a área que ele tem aprofundamento. O professor Cláudio, inclusive, eu estava conversando com ele ontem, eu vinha fazendo um slidezinho de apresentação dos outros, ele até falou, não, nem precisa, né? Mas o professor Cláudio é porque também, a gente fala tanto dele para os nossos alunos aqui, para todo mundo, que ele já tá mais do que conhecido aqui. Para a nossa galera aqui, né? Mas sempre é bom a gente reforçar que o professor Cláudio possui assim, muitos admiradores. Eu mesmo sou um dos fãs de carteirinha do professor Cláudio. Acompanho o trabalho dele. Disparado, um dos pesquisadores mais ativos do Brasil em exercício, na área de exercício físico. E no nosso estado de Goiás, está na ponta, né? As métricas dele é incrível, enquanto pesquisador do exercício. Contabilizando hoje no Lattes, né? Não sei que às vezes nem dá tempo dele atualizar, mas 189 artigos com 1.589 citações. É o que eu consultei recente agora, mas já deve estar até acima disso, porque é muito rápido, né? As métricas de produção. Então, professor Cláudio, primeira coisa, bom dia, muito obrigado por ter aceito o convite. Tá? A gente ficou muito feliz com o seu aceite, sabe que você é sempre prestativo em compartilhar seus conhecimentos. Gostaria muito de agradecer, tá? Já previamente. E o professor Cláudio, inclusive, todo mundo sabe que além de produzir tanto artigo, tem participação em ótimos livros, e o livro de fisiologia do exercício dele é disparado, para mim, o melhor livro de fisiologia do exercício que tem hoje no mercado gráfico, tanto, né, no mercado impresso. Não tem outro livro da qualidade dele, tá? Então, professor Cláudio, passo a bola para você. Muito obrigado, tá? E estamos aí, a nossa dinâmica que a gente tem usado aqui é de o professor fazer a exposição dele toda, normal, para depois a gente ter aquela meia hora final, na verdade, de 9 até 9:30 para as perguntas. Então, você controla aí dentro dessa medida possível aí. Fica à vontade, okay. Professor. Ok, bom dia. Bom dia, Cesimar. Vocês me escutam bem? Está ótimo, professor. Está okay. Tudo bem. Ok, obrigado. Bom dia aos presentes, bom dia professores que estão aí na sala, o coordenador do curso, professor Polissandro. Na verdade, para mim é um prazer, eu gostaria de agradecer o convite feito pela UEG Itumbiara para participar desse evento. É uma honra. É uma universidade coimã, né, da UFG. Eu sou professor da Universidade Federal de Goiás e sempre que possível, na grande maioria das vezes, eu consigo atender todos os convites, especialmente quando são convites relacionados às semanas acadêmicas de estudantes, de graduação, de pós-graduação, sempre faço um esforço para estar presente nesses eventos. Nós vamos conversar um pouco sobre a fisiologia do exercício, que é a minha área de atuação no ensino, na pesquisa e na extensão. Conforme o professor Cesimar já falou, eu sou professor da Universidade Federal de Goiás, especificamente da Faculdade de Educação Física e Dança. Somente para vocês me conhecerem um pouco melhor, eu tenho uma graduação
diferente dos professores de vocês, né? Eu sou graduado em Biomedicina pela Escola Paulista de Medicina da Universidade Federal de São Paulo. Na mesma escola, eu fiz todo o meu treinamento de pós-graduação, sempre dentro do Laboratório de Fisiologia Respiratória e Fisiologia do Exercício. Em 2012, eu concluí o curso de Especialização em Fisiologia do Exercício da Universidade Federal de São Paulo e, posteriormente, mestrado e doutorado. Em que pese eu não ser um professor de Educação Física de base, de graduação, toda a minha trajetória acadêmica foi na fisiologia do exercício. Em 2018, concluí um estágio pós-doutoral no Centro de Educação Física e Desportos da Universidade Federal do Espírito Santo, e desde 2009 eu sou professor de fisiologia do exercício da UFG. Vocês estão vendo meus slides? Vocês, se puder me ajudar. Ok, professor. Tá, ok. Tá. E além das questões relacionadas com o ensino, a gente também tem uma trajetória na pesquisa. Eu sou coordenador da Rede Goiana de Pesquisa em Fisiologia do Exercício, que é uma rede credenciada junto à FAPEC, e coordenador do setor de Fisiologia Humana e Fisiologia do Exercício da Faculdade de Educação Física e Dança. Lá no laboratório que nós temos, o Laboratório de Avaliação do Movimento Humano, eu costumo dizer que é um laboratório de fisiologia do exercício clássico, né? Então, a gente tem condições de fazer as principais medidas fisiológicas nas mais diferentes populações, desde o atleta, passando pela pessoa fisicamente ativa e chegando na pessoa com alguma doença. O que vocês estão vendo aí na tela nesse momento é o tradicional teste de exercício cardiorrespiratório, também conhecido como ecoespirometria. É um teste que nós vamos conversar aqui um pouquinho, e ele é um teste destinado a se avaliar duas variáveis de bastante relevância na fisiologia do exercício, que é o consumo máximo de oxigênio, o famoso VO2 máximo, e o limiar anaeróbio, né? Então, que são valores, né, são variáveis da fisiologia do exercício, que nos permitem a prescrição do treinamento aeróbio, nos permite avaliar a efetividade de um programa de treinamento aeróbio e assim por diante. Eu aproveito a chance também para divulgar o nosso livro de Fisiologia do Exercício. Foi um livro que a gente coordenou junto com a professora Marília dos Santos Andrade, que é uma docente do Departamento de Fisiologia da Universidade Federal de São Paulo. Nesse livro, nós contamos com a colaboração de valorosos professores, colaboradores, amigos, colegas das mais renomadas universidades brasileiras. Ficou um livro bastante completo, né, de mais de 1000 páginas. É onde a gente conseguiu cobrir tópicos que tradicionalmente não são cobertos pelos tradicionais livros de fisiologia do exercício. E por esse motivo, ele vem tendo uma boa aceitação, né, e sendo o livro de fisiologia do exercício mais vendido do país. Então, vamos lá. Começando a tratar sobre o nosso tema, o que é fisiologia do exercício? Fisiologia do exercício nada mais é do que o ramo da fisiologia que estuda as respostas e adaptações fisiológicas decorrentes do exercício. Nós entendemos como resposta uma consequência a um estímulo agudo, momentâneo, ao passo que a adaptação pode ser compreendida como consequência de um estímulo crônico. O treinamento, ele é um estímulo crônico. Uma sessão de exercício é um estímulo agudo. Evidentemente que o treinamento é constituído por um conjunto de sessões agudas, né, de sessões de exercício que são estímulos agudos. Seja como for, a fisiologia do exercício nos permite investigar as respostas e adaptações fisiológicas decorrente de diferentes tipos de treinamento e em diferentes situações. Então, a fisiologia do exercício nos permite, por exemplo, compreender que as respostas e adaptações fisiológicas decorrentes do treinamento de um ciclista que realiza uma atividade de longa duração é muito diferente do que de um jogador de futebol, que é diferente de um jogador de voleibol e, consequentemente, também de um jogador de handebol. A fisiologia do exercício também nos permite avaliar as particularidades relacionadas ao sexo. As mulheres possuem características morfológicas e fisiológicas diferentes dos homens,
e isso deve ser levado em consideração no momento, por exemplo, da prescrição do treinamento ou de avaliação da efetividade de um programa de treinamento. Da mesma forma, a idade é um fator que pode influenciar nas respostas e adaptações fisiológicas ao exercício. Vocês acabaram de acompanhar nos Jogos Olímpicos de Tóquio vários campeões olímpicos ou vários medalhistas olímpicos bastante jovens, né? A nossa skatista Raíssa, né, a Fadinha, ganhou a medalha de prata com 13 anos de idade, né? Então isso também deve ser levado em consideração e a fisiologia do exercício considera todas essas particularidades ou deve considerar essas particularidades. Na verdade, nós devemos dizer o seguinte, que todos os conceitos, ferramentas e aplicações da fisiologia do exercício podem ser utilizadas em diferentes populações. Tradicionalmente, quando uma pessoa leiga escuta falar de fisiologia do exercício, ela pensa em um atleta de alto rendimento, mas não necessariamente, muito longe disso. Os conceitos da fisiologia do exercício podem ser utilizados para a população fisicamente ativa, que busca no exercício uma forma de melhora da qualidade de vida, da saúde, da estética, por que não? Os conceitos da fisiologia do exercício também podem ser aplicados na medicina ocupacional, por exemplo, avaliando as respostas fisiológicas durante uma sessão de trabalho, aqui mostrando um bombeiro carregando um cilindro e etc. E, finalmente, nas pessoas com alguma doença que buscam no exercício físico uma maneira de tratamento não farmacológico, uma reabilitação não farmacológica para a sua condição. De fato, a atividade física regular ela é conhecida pela população, de uma forma geral, pelos benefícios que ela traz, né? Então, bem genericamente, a atividade física regular diminui a prevalência de quadros relacionados à saúde mental, ansiedade e depressão. Nós sabemos que o exercício físico é um tratamento, é uma ferramenta não farmacológica, melhor dizendo, importante para a prevenção e tratamento de transtornos mentais, de transtornos metabólicos ou endócrinos. O exercício também aumenta a sensação subjetiva de bem-estar, o desempenho nas atividades laborativas, recreativas e desportivas, e, como resultado, o exercício físico regular, a atividade física regular, diminui a morbidade e mortalidade por todas as causas. Tudo isso que eu estou falando, inicialmente, evidentemente que foi fruto de pesquisas científicas. Se a gente vai no PubMed, que é a principal base de dados de artigos científicos disponíveis aí para a gente consultar, né, fazer consulta, busca de artigos científicos, e se a gente procurar artigos sobre fisiologia do exercício e áreas correlatas, desde 1970 até 2014, repare que o número de artigos publicados subiu substancialmente, né? Um aumento de 24 vezes, né? Então, isso demonstra o interesse da comunidade científica em utilizar o exercício físico, a atividade física, como uma ferramenta para prevenção, tratamento, melhora do desempenho e assim por diante. Então, existe, e é isso que eu quero dizer, um grande corpo de evidência, né, que nos permite aplicar de uma maneira mais eficiente a fisiologia do exercício. Tudo isso nós sabemos, na verdade, de um ponto de partida bastante básico, é que o exercício consegue diminuir ou prevenir diversas doenças crônicas não transmissíveis relacionadas ao sedentarismo, pelo fato do exercício modificar o principal fator de risco é associado com essas doenças. Então, repare que tanto na cardiopatia, no acidente vascular cerebral ou o acidente vascular encefálico, nos cânceres de todos os tipos, o principal fator de risco é associado com essas doenças é o estilo de vida. E o estilo de vida, como vocês bem sabem, é um fator de risco modificável. O exercício físico regular consegue alterar positivamente esse estilo de vida, e essa é uma das explicações mais simples, simplórias, do porquê o exercício físico consegue prevenir
e tratar essas doenças. O que acontece, e talvez esse é um dos grandes recados que a gente deva passar para a população, né? Então, os estudantes que estão aqui me assistindo, né, quando se formarem, ou para aqueles formados que estão me assistindo, como que eu acho que vocês deveriam vender a atividade física regular? Veja, você não precisa ser um grande atleta para se beneficiar dos efeitos positivos da atividade física. Repare que se a pessoa sai do sedentarismo e ela se torna pouco ativa, já tem uma diminuição para 66% do risco de morte por doenças cardiovasculares, o que é algo bastante exuberante. Esse gráfico, que foi retirado de um trabalho publicado em 1991, vejam só vocês, bastante antigo, né, um trabalho de 30 anos, mas ele é um trabalho muito importante. O que esse trabalho fez? Ele recrutou pessoas, dividiu essas pessoas em 4 grupos. Um grupo que permaneceu sedentário, denominado controle, e 3 grupos que sofreram ou foram submetidos a um programa de treinamento físico. Só que um grupo corria na velocidade, ou caminhava, né, na velocidade de 4,8 km por hora, um segundo grupo de pessoas treinadas caminhava, barra trotava, na velocidade de 6,4 km por hora, e finalmente o terceiro grupo corria a 8 km por hora. E o que esses grupos treinados faziam? Todos os grupos, todas as pessoas, percorriam 4,8 km por dia, 5 vezes por semana, e fizeram isso durante 24 semanas. Né? Então, a distância percorrida foi a mesma, o que mudou foi a intensidade do exercício. O que esses pesquisadores encontraram? Que repare, ó, independente da intensidade do exercício, o aumento do HDL colesterol, conhecido legalmente como colesterol bom, foi similar em todos os grupos. Então, não precisaria fazer o exercício mais intenso para ter mais benefícios. Né? Então, esse é um baita resultado, é um baita achado. Mas, para aquelas pessoas que fizeram o treinamento de uma maneira mais intensa, essas pessoas tiveram um maior aumento do consumo máximo de oxigênio, do VO2 máximo, que é um índice fisiológico para se avaliar a aptidão cardiorrespiratória, que pode ser encontrado por meio do teste de exercício cardiorrespiratório que eu mencionei anteriormente. Então, o que isso quer dizer? Que uma pequena quantidade de atividade física faz bem, mas mais pode ser melhor, tá certo? Então, esse é um resultado básico desse estudo. Com relação ao binômio atividade física e saúde, na literatura existe, como eu já falei para vocês, um corpo de evidência muito significativo sobre esse assunto, né? Aqui eu vou mostrar alguns trabalhos somente para contextualizar. Nesse trabalho que foi publicado em 2003, o que os pesquisadores fizeram? Eles avaliaram o consumo máximo de oxigênio, ou consumo pico, como está aqui, e associaram esse consumo pico de oxigênio com a mortalidade cardíaca em mulheres que estavam em um procedimento, em um protocolo de reabilitação cardíaca. E o que esses pesquisadores fizeram? Dividiram essas mulheres em 2 grupos. Um grupo de mulheres com consumo pico de oxigênio é acima de 13 ml por quilograma por minuto, e um grupo de mulheres com consumo de oxigênio abaixo de 13 ml por quilograma por minuto. E o que esses pesquisadores encontraram? Que aquelas mulheres com VO2 pico maior tinham uma sobrevida também maior. Um baita achado, né? Então, pacientes com VO2 pico maior do que 13 ml por quilograma por minuto apresentaram redução de 50% na mortalidade por doenças cardíacas. Qual é a pergunta, então? Olha, como que a gente aumenta o VO2 máximo, o VO2 pico? Não tem outra maneira que não o exercício, o treinamento físico regular. É por esse motivo que as pessoas falam, né, que exercício é remédio. Essa expressão, exercício é remédio, na verdade, é um programa do American College of Sports Medicine, do Colégio Americano de Medicina Esportiva, que tem a sua, entre aspas, filial aqui no Brasil e em vários outros países do mundo.
Para além disso, esse trabalho também encontrou que o aumento no consumo pico de 1 ml por quilograma por minuto estava associado com a redução de 10% na mortalidade cardíaca, né? Então, mostrando que pessoas fisicamente ativas têm um benefício bastante exuberante. Nesse trabalho, publicado em 2002, foi um trabalho que fez mais ou menos a mesma coisa que esse trabalho que nós acabamos de comentar, só que fez em homens, né? Então, foram recrutados mais de 6 mil homens, todos eles foram submetidos a um teste de exercício cardiorrespiratório, e a partir dos resultados do teste, esses homens foram divididos em dois grupos. Um grupo onde o resultado do teste era abaixo dos valores de normalidade, ou o paciente ou a pessoa tinha doença cardiovascular, e um segundo grupo de mais ou menos 2.500 homens que foram, entre aspas, diagnosticados como resultado normal e sem doença cardiovascular. O que que os pesquisadores encontraram? Veja só, que o VO2 máximo é um poderoso preditor de mortalidade quando comparado com outros fatores de risco cardiovascular. Quais são esses outros fatores de risco cardiovascular? Hipertensão, tabagismo, obesidade, dislipidemia e diabetes tipo 2. Resumindo, o que esses pesquisadores mostraram? Que é melhor você ser um obeso, uma pessoa com obesidade, mas fisicamente ativo, do que um magro sedentário. Por quê? Porque o VO2 máximo, que é uma variável associada com a atividade física regular, é um poderoso preditor de mortalidade, tá certo? Então, quem tem VO2 máximo menor, tem uma sobrevida também menor, tem uma taxa de mortalidade maior. E para além disso, esses pesquisadores também demonstraram que o aumento de cada um equivalente metabólico no VO2 máximo conferia um aumento na sobrevida de 12%. Todo esse corpo de evidência, né, nos leva a defender que o exercício físico regular, ele deve ser feito por todas as pessoas. Em que pese o profissional de educação física ter a habilidade, a capacidade, a prerrogativa legal de prescrição do exercício, os outros profissionais da saúde, eles precisam aconselhar. Quando eu falo aconselhar, eu não estou defendendo que tem que prescrever. Mas é o simples fato de falar o seguinte, olha, vai lá, procura um professor de educação física, procura uma academia, vai caminhar. Se o profissional da saúde não fizer isso, né, o professor de educação física, o profissional de educação física, ele vai ter dificuldade no convencimento de um paciente, da população e assim por diante. Dentro dessa questão de aptidão aeróbia e saúde, nós também temos algumas colaborações. Esse trabalho foi um trabalho publicado em 2015, onde eu fui coautor, e o que que a gente mostrou basicamente? Que baixos valores de VO2 máximo prejudicavam o perfil de estado de humor em pessoas com epilepsia do lobo temporal. Ou seja, aquele paciente mais sedentário, aquele paciente mais parado, com VO2 máximo menor, ele tinha maiores queixas de sintomas de ansiedade e depressão, por exemplo. Ao passo que aquele paciente com VO2 máximo menor, maior, aliás, tinha menores sintomatologia de ansiedade e depressão, além de outras características relacionadas ao perfil do estado de humor. Então, é um baita achado, um trabalho brasileiro publicado em uma revista importante. Na verdade, esse slide está aqui para a gente também comentar um seguinte aspecto. Veja bem, não há evidência científica na literatura, nenhum trabalho, não existe, até a presente data. Nenhum trabalho mostrou que o paciente com epilepsia não possa fazer exercício físico regular. O paciente com epilepsia, ele deve fazer exercício físico regular. A literatura aponta que a pessoa com epilepsia que faz exercício físico regular, ela tem menor frequência de crises, as crises são mais espaçadas. Durante a sessão de exercício, raríssimos são os casos de crise.
o limiar para o desencadeamento de crise fica mais alto, ou seja, né, o paciente com epilepsia ele deve fazer exercício. Entretanto, o que, que a gente vê? A gente vê o contrário. A gente vê, por exemplo, profissionais de educação física, da educação física escolar, não deixando aquele aluno, aquela criança, aquele adolescente participar das aulas de educação física, porque a criança ou adolescente tem epilepsia. A gente vê médicos, neurologistas, infelizmente, privando seus pacientes com epilepsia de se engajarem em um programa de exercício físico regular, quando, na verdade, deveria ser o contrário. Então, o que, que a gente viu até o presente momento da minha palestra? Que sedentários podem se beneficiar com pequenas quantidades de atividade física. Né? Então, o que, que a gente sabe hoje da literatura, né, do que é preconizado? No mínimo 30 minutos por dia, na maioria dos dias da semana. Vimos também que fazer alguma coisa é melhor do que nada, mas se fizer um pouquinho mais, pode ter mais benefícios. E, finalmente, a gente viu o seguinte, se uma pequena quantidade de atividade física é bom, mas pode ser melhor. Mas a gente tem que tomar cuidado com isso. Por quê? Porque existe uma série de artigos científicos mostrando o benefício do, por exemplo, do treinamento intervalado de alta intensidade, que tem como características uma maior intensidade, mas uma duração menor. Seja como for, veja esse gráfico que é interessante. O que, que nós temos nesse gráfico? No eixo vertical do gráfico, nós temos porcentagem de aumento do VO2 máximo, que é um benefício esperado da atividade física de características aeróbias, né? Essa linha representa os ganhos do VO2 máximo. E aqui no eixo horizontal, nós temos as características básicas do treinamento. Quais são elas? Intensidade, representada aqui pela porcentagem do VO2 máximo, frequência em dias por semana e duração em minutos por dia. Né? São as três características básicas que todo profissional de educação física deve saber descrever. Né? Deve saber descrever quando está prescrevendo o exercício. Então, o que, que esse gráfico mostra aqui? Essa linha representa o ganho do VO2 máximo, novamente, e essa linha representa, olha só, risco de problemas ortopédicos e de complicações cardíacas. Perceba que existe uma intensidade, frequência e duração ideais do treinamento. Então, repare que entre essas intensidades, essas frequências e essas durações, os benefícios do exercício representado pelo ganho do VO2 máximo são ótimos e o risco de problemas ortopédicos e complicações cardíacas são baixos. Se eu fizer mais intenso, mais frequente e mais duradouro, repare que os ganhos do VO2 máximo não são tão maiores assim. Mas o risco de problemas ortopédicos e de complicações cardíacas aumenta substancialmente. Certo? Esse trabalho foi um trabalho publicado em 1977. Foi a partir daí que surgiu essa ideia, que se leva até hoje, na verdade, que o exercício deve ser intenso, de intensidade moderada, de 3 a 4 vezes por semana, com duração de 30 minutos, né, que são valores, que são características, né, diretrizes básicas ou minimamente aceitáveis para a prescrição do exercício de características aeróbias. Nós falamos do VO2 máximo, mas eu ainda não defini. Eu falei que o VO2 máximo é um índice de aptidão aeróbia, de condicionamento cardiorrespiratório. Como que nós podemos definir o consumo máximo de oxigênio? O VO2 máximo, o consumo máximo de oxigênio, é a capacidade máxima de captação, transporte e utilização do oxigênio em exercício dinâmico máximo envolvendo grande massa muscular corporal. Uma variável fisiológica que é medida diretamente pelo teste de exercício cardiorrespiratório que eu mostrei no começo da nossa conversa. Esquematicamente, o consumo máximo de oxigênio ele pode ser representado por essa figura. Repare, nessa figura existem três engrenagens. Cada uma dessas engrenagens representa um sistema fisiológico. Então, nós temos, olha só, a engrenagem respiratória, a engrenagem cardiovascular
e a engrenagem muscular. A engrenagem ou sistema respiratório é responsável pela captação do oxigênio do meio ambiente. O sistema cardiovascular é responsável pelo transporte. E o sistema muscular é responsável pela utilização. Repare que essas três engrenagens, elas estão conectadas. Isso mostra que os sistemas fisiológicos, eles atuam de maneira integrada. Essa divisão que a gente faz nas aulas de fisiologia humana, fisiologia do exercício, dos sistemas fisiológicos em sistemas, sistema respiratório, cardiovascular, etc., é uma divisão conveniente do ponto de vista didático. Não estou falando que não nos ajuda muito, mas a gente tem que entender que os sistemas fisiológicos, eles atuam de maneira integrada. Durante o exercício, quando o exercício ele é dinâmico e envolve grande massa muscular corporal e é máximo, nós temos o consumo máximo de oxigênio, ou seja, a capacidade de captação do sistema respiratório está a maior possível, do sistema cardiovascular a maior possível e do sistema muscular a maior possível para aquela pessoa com aquelas características. Uma coisa que eu sempre defendo é o seguinte: o VO2 máximo é uma variável muito importante para a fisiologia do exercício. Ela é muito importante para o dia a dia do profissional de educação física, especialmente aqueles que estão devotados à prescrição do exercício nas academias, nos parques, né? E, sobretudo, para aquele profissional que está envolvido com treinamento de atletas, de pessoas não atletas, mas fisicamente ativas, né? Que querem correr, pedalar, etc. Então, tudo isso para dizer o seguinte: tem que saber valores de referência de consumo máximo de oxigênio, né? Isso é o beabá, é um requisito mínimo para qualquer profissional de educação física, né? Segunda pergunta, eu já disse que o VO2 máximo ele vai aumentar com treinamento. Então, a resposta da segunda pergunta aqui é sim. Mas quanto que o VO2 máximo pode aumentar? É isso que nós vamos mostrar agora. Então, olha só, aqui nós temos três situações. Pessoas destreinadas ou sedentárias, pessoas que correm, né, fisicamente ativa, e um maratonista, né, e pessoas maratonistas, né, que têm um condicionamento cardiorrespiratório muito elevado. Pessoas sedentárias, jovens, do sexo masculino, de 20 a 29 anos, saudáveis, têm valores de VO2 máximo de 44 mililitros por quilograma por minuto. Esse é um bom valor de referência. As mulheres, por conta das características fisiológicas, da mesma idade, saudáveis também, possuem VO2 máximos menores, né? Então, é por isso que a fisiologia do exercício deve levar essas particularidades em questão, né? Deve conhecer essas particularidades das diferentes populações. Se essa pessoa treinar, quanto que o VO2 máximo vai aumentar? De 10% a 30%. Então, você não vai esperar que uma pessoa com VO2 máximo de 44 apresente, depois de um período de treinamento, um VO2 máximo de 85, 90 mililitros por quilograma por minuto. Esse aumento ele não é factível, ele não é real. Um aumento real, factível, que a gente encontra no dia a dia, é um aumento de 10% a 30%. Então, aqui teve um aumento de mais ou menos 20% no caso desse meu exemplo. E aí nós temos os atletas de elite, muito treinados, né? Aí eles possuem valores de consumos máximos de oxigênio bastante elevados. Esse gráfico é um gráfico interessante por qual motivo? Ele mostra que o consumo máximo de oxigênio, ele melhora com o treinamento. Aqui é a pessoa sedentária, representada por uma mulher. Mulheres jovens sedentárias têm consumos máximos de oxigênio por volta de 35 mililitros por quilograma por minuto. Lembra que eu falei que é menor do que do homem? E aí, voltando, essa figura mostra que o VO2 máximo, que o consumo máximo de oxigênio melhora com treinamento, piora com destreinamento e piora mais ainda na presença de doenças. Se vocês se recordarem, eu mostrei para vocês um trabalho onde esse trabalho dividiu a mulheres em dois grupos. Mulheres com VO2 máximos acima de 13 mililitros por quilograma por minuto
e mulheres com VO2 máximo abaixo de 13. Repare que esse valor de 13, e é isso que eu quero que vocês percebam, é muito baixo. É muito baixo. Mas mesmo assim, aquelas mulheres com VO2 máximo maior tinham risco de morte por doenças cardiovasculares menor. Né? É por isso que a gente fala, não precisa ser um super atleta. Agora, uma segunda preocupação dessas mulheres é aumentar, seria, né, aumentar o seu condicionamento cardiorrespiratório. Essa tabela é, uma tabela que traz valores de referência. São valores que a gente deve encontrar. Então, de novo, é que nós encontramos e que a gente deve utilizar, melhor dizendo. Repare o seguinte, ó. Pessoas do sexo masculino de 20 a 29 anos, que esteja na média, né, no P150, tem VO2 de 42,5 ml por quilograma por minuto, dentro daquele valor que eu falei, de 40 a 45. Mulheres da mesma idade e que estejam na média, ó, P150, tem o VO2 por volta de 35 ml por quilograma por minuto. Essa tabela também nos mostra o seguinte, que o VO2 máximo, ele diminui com a idade. E essas características, evidentemente, que devem ser levadas em consideração na hora de prescrição e monitoramento dos efeitos do treinamento. Quais são as recomendações gerais, por exemplo, do American College of Sports Medicine, para prescrição do exercício? Né? Então, essas recomendações gerais estão nesse artigo de 2011, 10 anos atrás, mas é o mais atual. O que esse artigo nos traz? A quantidade e a qualidade do exercício para desenvolvimento e manutenção da aptidão cardiorrespiratória, músculo-esquelética, neuromotora em pessoas aparentemente saudáveis, um guia para a prescrição do exercício. Todo estudante e profissional de educação física deveria ter esse artigo salvo no seu celular, no seu computador, impresso e etc. Esse artigo traz as diretrizes gerais para a prescrição do treinamento. Então, aquelas coisas, né, que quando fala de exercício na TV, na mídia, né, que os repórteres falam, vem desse artigo aqui. Então, olha só, frequência na maioria dos dias da semana, intensidade moderada, duração de no mínimo 150 minutos semanais. Se a pessoa não tiver todo esse tempo, tem uma alternativa. Ela pode fazer com uma frequência menor, mas a intensidade tem que ser maior e a duração também pode ser menor. Né? Então, o exercício tem que ser mais intenso e a duração pode ser, ela pode ser de, no mínimo, 75 minutos semanais, ok? Nessa tabela que eu estou mostrando aqui, a gente traz uma utilização básica do VO2 máximo. O que, que essa tabela mostra? Que pessoas com VO2 máximo maior possuem desempenho melhor. Então, aqui representado pelo desempenho na corrida de 10 quilômetros. Repare, quem tem VO2 máximo maior, tem tempo na corrida de 10 quilômetros menor. Ou seja, o VO2 máximo pode ser utilizado para a predição do desempenho. Esse gráfico é a mesma coisa que tinha na tabela, só que para o tempo para a corrida de 10 milhas. 16 quilômetros, ok? Então, repare que aquelas pessoas com VO2 máximo maior possuem um tempo menor, ou seja, um desempenho melhor do que pessoas com VO2 máximo menores. Né? Então, a gente consegue predizer, né? Existe uma associação, uma relação entre VO2 máximo e desempenho. Né? E é por isso que a gente fala que o VO2 máximo é um bom índice para a predição do desempenho na população heterogênea. Por que a gente fala na população heterogênea? Porque pensa o seguinte, se a gente avalia os atletas de alto rendimento, por exemplo, quem competiu na final dos 10 mil metros rasos nos Jogos Olímpicos de Tóquio, é um bom exemplo. Todo mundo que está ali, gente, não tem ninguém ruim de serviço, não. É todo mundo com alto valor de VO2 máximo. Mas o que aconteceu para quem acompanhou? Eu acompanhei a prova, então eu sei. Né? Quem ganhou fez por volta de 26 minutos alto, 27. Né? Alguma coisa do tipo. Tinham atletas que levaram volta do primeiro colocado e por isso foram desclassificados. Existiram atletas que desistiram da prova e etc.
Mas todo mundo ali tem valor de VO2 máximo muito alto. Né? Então, na população homogênea, que é o caso desses atletas, todo mundo muito parecido, o VO2 máximo não é o melhor índice para predição do desempenho, e sim o limiar anaeróbio, mas isso a gente deixa para uma próxima discussão. Esse gráfico é um gráfico bastante interessante, que ele fala do limiar de independência. O que é esse limiar de independência ou de fragilidade? É o menor valor de VO2 máximo necessário para a pessoa fazer as atividades da vida diária de maneira independente. E esse menor valor de VO2 máximo é algo por volta de 18. Ou seja, quem tem um VO2 máximo menor do que 18, a pessoa não consegue fazer as suas atividades da vida diária de maneira independente. Vai precisar de um cuidador para dar banho, para se trocar, para caminhar ou coisa do tipo. Repare que todo mundo vai chegar nesse limiar de independência, se viver até lá. A pessoa treinada, a pessoa fisicamente ativa e a pessoa sedentária. Só que quem faz atividade física vai demorar mais tempo em comparação com o sedentário. Esse gráfico traz um dado também bastante interessante. Repare que uma pessoa de 80 anos treinada tem um valor de consumo máximo de oxigênio, uma aptidão cardiorrespiratória similar de uma pessoa de 50 anos sedentária. Então, quer dizer, ela ganha aqui, entre aspas, né, entre muitas aspas, 30 anos de vida. Então, pelo exposto até o presente momento, a gente viu que o exercício é uma ferramenta para prevenção e tratamento de diversas doenças. O exercício é a única terapia que sozinha tem potencial para reduzir o risco de todas as doenças simultaneamente. Ela tem potencial para reduzir o risco de todas as doenças simultaneamente e para tratar várias doenças simultaneamente. É diferente do tratamento farmacológico. O tratamento farmacológico ele é específico. Se a pessoa ela toma um hipoglicemiante oral, esse remédio serve para tratamento do diabetes. Se a pessoa toma um anti-hipertensivo, serve para o tratamento da pressão arterial. Se ela toma um inibidor da da EHMG-CoA redutase, né, que é um medicamento para tratamento de colesterol alto. Então, quer dizer, diferente do tratamento farmacológico, o exercício físico é uma ferramenta para tratamento que consegue atacar todas essas doenças de maneira concomitante. E isso é bastante interessante, né? Veja, agora eu vou passar uma sequência de trabalhos, né? Sem entrar em um grau de detalhamento muito alto, mas para vocês perceberem como que o exercício é uma ferramenta não farmacológica maravilhosa e essa ferramenta ela está na mão dos profissionais de educação física. Esse trabalho é um trabalho que mostra o benefício do exercício para o humor e transtornos de ansiedade. Né? Então, existem vários outros artigos que mostram a mesma coisa, né? Mostrando que o exercício é uma ferramenta interessante para prevenção e tratamento de transtornos mentais. Né? Então, infelizmente, né, por conta da pandemia, todo mundo está vivendo isso. Né? A prevalência de ansiedade e depressão disparou. Não sei se vocês sabem, mas o Brasil é um campeão em número de casos de transtornos de ansiedade. A prevalência mundial é algo por volta de 3,6%, 4% da população. No Brasil é mais do que o dobro, é 9,3%. Aproximadamente 19 milhões de brasileiros sofrem de transtornos de ansiedade. Então é algo muito importante e o exercício consegue atuar dentro desse cenário. Esse é um trabalho do nosso grupo de pesquisa, né? Foi um trabalho que o primeiro autor é o Ricardo Viana, que vai estar aqui com vocês. Não sei se ele já falou, porque eu não sei o calendário do evento, mas se não falou, vai falar, né? É um professor da UEG daqui de Goiânia, foi meu aluno de doutorado, onde a gente mostrou o efeito ansiolítico do Exergames Zumba Fitness. Resumidamente, o que são os Exergames?
são aqueles jogos eletrônicos que, para a pessoa jogar, ela precisa fazer atividade física. O que, que a gente mostrou? Que apenas 20 minutos de uma única sessão do Exegame Zumba Fitness reduziu o estado de ansiedade em 16%. Não há, eu desconheço, se alguém puder me esclarecer, eu agradeço, mas não há tratamento farmacológico que, é após 20 minutos da ingestão do comprimido, a ansiedade estado da pessoa reduza 16%. Essa é uma redução exuberante. Para além disso, nós encontramos que a intensidade do exercício, avaliada pela frequência cardíaca, ficou no domínio da intensidade moderada, entre 64% e 76% da frequência cardíaca máxima. Então, para além do tratamento dos sintomas de ansiedade, se a pessoa se engajar nesse tipo de atividade durante 150 minutos por semana, ela também poderia se beneficiar de aumento da aptidão cardiorrespiratória. Nesse trabalho que a gente publicou em 2013, é um trabalho onde nós investigamos a associação entre tempo de lazer, atividade física e transtornos de humor em pessoas com epilepsia, novamente. E o que, que a gente encontrou? Que aquele paciente que no seu tempo de lazer ficava mais parado, ficava em casa, preferia ver Netflix, preferia assistir um filme, etc., tinha maior transtornos de humor em comparação com aquele paciente que no seu tempo de lazer era um lazer mais ativo, um lazer onde ele ia caminhar no parque, ia fazer atividade física, etc., mostrando mais uma vez que a atividade física é importante para o paciente com epilepsia. E, olha só, se vocês guardarem isso dessa palestra, não há evidência científica que desabone o paciente com epilepsia de fazer o exercício físico, sem medo de errar, vocês já estão na frente de 95% dos colegas de profissão de vocês. Não há, não existe um único trabalho que tenha sugerido que o paciente com epilepsia não possa fazer o exercício físico. Nesse trabalho aqui, vê só que interessante, que a gente publicou em 2018 ou 2019, não me recordo ao certo. Foi um trabalho onde nós investigamos sintomas de ansiedade, depressão e nível de atividade física em policiais militares, né? Policiais militares lá do Espírito Santo, da cidade de Vitória. E esse trabalho ele foi feito naquele ano que teve greve da polícia lá no Espírito Santo, não sei se vocês se recordam, né? Então, o que, que a gente mostrou? Que aqueles policiais que tinham maior nível de atividade física estavam dentro do peso, eles tinham sintomas de ansiedade e depressão menor do que aqueles policiais que tinham excesso de peso, né? Sugerindo, mais uma vez, que o exercício físico deve fazer parte do contexto. Nesse trabalho que nós publicamos em 2017, nós mostramos que o Pilates e o treinamento aeróbio melhoram a depressão, ansiedade e qualidade de vida em pessoas com sobrepeso ou obesidade, né? Então, e o Pilates teve resultados similares ao tradicional treinamento aeróbio, que aqui foi a caminhada, né? Mostrando que o Pilates também pode ser uma alternativa para esses pacientes, especialmente pelo fato de no Pilates não ter o impacto, a sobrecarga, né, sobre as articulações, e isso para alguns pacientes pode ser algo bastante relevante. Existem também evidências, né, para diabetes mellitus, né, e essas evidências são evidências consistentes, né, para o câncer, né, então, para alguns tipos de câncer, o exercício ele é muito importante para a prevenção, como, por exemplo, câncer de colo. Aqui na UFG, o professor Carlos Alexandre Vieira, ele trabalha com câncer de mama, né? Então esse aqui foi um trabalho dele que eu participei, né? É onde nós discutimos o efeito do treinamento resistido, treinamento com pesos, em sobreviventes de câncer de mama, né? Mostrando que esse é um tipo de treinamento bastante relevante. Quando a gente fala de doenças ainda, né? Aí a gente já falou da obesidade um pouquinho, mas agora, olha só, eu vou mostrar para vocês uma sequência de gráficos que mostra a prevalência da obesidade nos Estados Unidos. Quanto mais forte é a cor, vocês vão acompanhar aqui pela legenda, maior é a prevalência de obesidade. E
os gráficos são autoexplicativos. Aqui são dados que começam lá em 1986. Provavelmente a maioria de vocês que estão aqui me assistindo não eram nem nascidos. Mas vamos lá, ó, 87, 88, 89, 90, né, os dados são assustadores, a prevalência ela é crescente. No Brasil, infelizmente, nós temos a mesma tendência, basta aí em terminais de ônibus, dar uma passeada na rua, que a gente vê que a nossa população ela não está bem do ponto de vista de peso corporal, de massa corporal. Aqui, olha só, 2011, 2012, estados americanos com prevalência acima de 35%, né, de obesidade, não estou nem falando de sobrepeso, tá? É de obesidade, é doença, pessoas doentes. 2014, 2015, 2016. Muito dessa situação é por conta, para além da inatividade física, da dieta inadequada, né? Os fast foods, por exemplo, né? Esse trabalho foi um trabalho bacana. O que esse trabalho fez? Ele avaliou o efeito do exercício de alta intensidade em pessoas que fizeram ingestão de fast food. Resumidamente, os pesquisadores submeteram os participantes a 14 dias comendo fast food. Sanduíche do McDonald's, de manhã, tarde e noite, no café, no almoço e no jantar. Teve um grupo que permaneceu sedentário e teve um grupo que fez o exercício de alta intensidade. O que que eles acharam? Que o exercício de alta intensidade protegeu contra os efeitos negativos de 14 dias de ingestão de fast food sobre o perfil cardiometabólico e lipídico. Veja, os dois grupos pioraram, só que quem fez atividade física piorou menos, teve uma certa proteção, né? Então, mostrando que o exercício é uma ferramenta também que protege contra maus hábitos de vida. Esse trabalho, um trabalho de 2015, que eu considero leitura obrigatória, assim como o trabalho do American College Sports Medicine, que eu falei para vocês, de 2011. Esse trabalho é um trabalho que mostra o exercício como remédio, evidência para a prescrição do exercício como terapia em 26 diferentes doenças crônicas. Então, aqui, olha, eu quero saber qual que é o efeito do exercício sobre depressão. Tem. Sobre hipertensão arterial. Tem. Sobre doenças respiratórias, tem. Isso aqui é como se fosse um manual de consulta. Ah, professor, mas eu não sei inglês. Não tem problema, não. Cola no Google Translate, vai ajustando a tradução. O importante é ler, tá certo? Dentro desse artigo, né, não tinha epilepsia. Aí a gente fez uma carta ao editor, né, uma letter to the editor, mostrando que o exercício também é remédio para pessoas com epilepsia. Né? Foi um trabalho nosso publicado em 2016. Para populações especiais, não necessariamente doentes, né, a gente também tem evidência do efeito do exercício. Em pessoas idosas, as pessoas idosas devem fazer o exercício físico, aqui mostrando os efeitos do treinamento resistido. Eu sublinho aqui pelo qual fato. Resistance training, a tradução é treinamento resistido ou treinamento contra resistência, que é sinônimo de treinamento com pesos. Muitas pessoas equivocadamente traduzem resistance training como treinamento de resistência. Treinamento de resistência é corrida de longa duração, ciclismo de longa duração, natação de longa duração, não é isso. Resistance training é treinamento com pesos. Então repare que traduzir o errado muda todo o sentido. O exercício, ele é remédio? Verdade. Mas o remédio tem que ser aplicado na dose da maneira correta. Se eu estou lendo um artigo sobre resistance training e a pessoa traduz como treinamento de resistência, mudou todo o remédio. É um outro remédio, com outras características, outras condições e etc. Infelizmente, existem livros de fisiologia do exercício que vocês leem aí por aí, que a tradução está errada. Eu tenho todos eles aqui em casa. Livros traduzidos de maneira equivocada. Então, a tradução correta não é treinamento de resistência, e sim treinamento resistido ou treinamento com peso. Sobre treinamento resistido, um dos mitos que, felizmente, caíram, ou eu acho que vem caindo, eu nunca mais escutei nada sobre isso, é que a criança e o adolescente não possa fazer treinamento resistido. Pode fazer. Criança e adolescente pode fazer musculação.
né? Não há evidência científica que desabone a musculação para as crianças. Aí eu peguei, olha só, o resumo desse artigo e eu destaco para vocês essa frase que eu vou traduzir. Adicionalmente aos exercícios de características aeróbias, tais como natação e ciclismo, pesquisas crescentes têm indicado que o treinamento resistido pode oferecer benefícios únicos para crianças e adolescentes. É, então, aquilo que se tinha no passado, que atrapalha crescimento, não faz crescer, vai causar deformação óssea e várias outras coisas que a gente escutava no passado, a gente sabe que isso era mito, é falácia, não se aplica, né? Então, a pessoa, né, a criança, pode se envolver com treinamento de força e etc. E eu vou além. A musculação é um dos exercícios mais seguros que existe. Porque na musculação não tem contato, não tem risco de torção, né? Então, quer dizer, os trabalhos mostram que a taxa de lesão, a prevalência de lesão em pessoas engajadas na musculação é muito menor em comparação com outras modalidades de exercício. É agora o seguinte: quem faz exercício tem mais saúde, mas vive mais? Vive mais. Esse foi um trabalho que avaliou a mortalidade e longevidade de atletas de elite, mostrando que esses atletas, mesmo depois, quando param de competir profissionalmente, mas mantêm um nível de atividade física, eles vivem mais, eles têm uma longevidade maior em comparação com a população geral. Cuidado. Qual que é o cuidado? Todos esses benefícios que a gente está comentando, eles podem ser maximizados se o profissional da saúde ter um bom conhecimento sobre fisiologia do exercício e áreas correlatas. E aí que é o problema, porque o profissional da saúde, incluindo aí o professor de educação física, não tem conhecimento sobre os efeitos do exercício na maioria das doenças. Aqui foi um trabalho onde nós avaliamos o conhecimento de professores de educação física sobre epilepsia. Então, muita gente, dos 134 que nós entrevistamos, não sabia sobre os efeitos positivos do exercício no paciente com epilepsia. Depois, em 2012, olha só, nós estendemos esse trabalho para os outros profissionais. E a gente mostrou também, né, os médicos menos, os enfermeiros menos, mas professor de educação física, nutricionista, fisioterapeutas, né, não sabem dos efeitos do exercício para pacientes com epilepsia. Nesse trabalho aqui, foi um trabalho de uma aluna de mestrado que eu orientei, a gente mostrou que profissionais de saúde não tinham conhecimento adequado sobre conceitos da ciência do exercício, como, por exemplo, o VO2 máximo. Esse trabalho, que foi publicado nesse ano, a gente mostrou que existe... Olha só, nós investigamos a presença da disciplina de fisiologia do exercício nas estruturas curriculares dos cursos de graduação da área da saúde. Na época, tinha mais de 5 mil cursos, nós sorteamos 10%, nós avaliamos 500 cursos. Para resumir, existem cursos brasileiros de educação física que não têm a disciplina de fisiologia do exercício. Para mim, desculpe, é inconcebível. Cursos de medicina, nenhum tinha a disciplina de medicina do esporte, fisiologia do exercício ou de áreas correlatas. O que me soa estranho, porque a medicina esportiva é uma especialidade médica, né? E por aí vai. Então, a gente tem um caminho muito longo a percorrer. Aqui foi um trabalho onde nós fizemos uma análise qualitativa dos conteúdos referentes à fisiologia respiratória e fisiologia do exercício nos livros de biologia do ensino médio, e a gente também encontrou bastante coisa errada. Mudando um pouco de assunto, mas ainda dentro da fisiologia do exercício, e falando um pouco de bioenergética, né, de vias metabólicas para recintos do ATP. As vias metabólicas para recintos do ATP são três: o sistema da creatina fosfato, o sistema fosfagênico, o sistema glicolítico lático e o sistema aeróbio de recintos do ATP. Esses sistemas têm características gerais, né? Então, por exemplo, o sistema aeróbio tem uma elevada capacidade, mais uma potência baixa, ao passo que o sistema fosfagênico ou anaeróbio alático tem uma potência muito alta e uma capacidade baixa, né? Por exemplo, o salto triplo é uma prova predominantemente fosfagênica. A pessoa corre lá 30, 40, 40 metros, dá 3 saltos e cai na caixa de areia, né? Então, não dura 10 segundos, é uma prova de elevada potência
e de curta duração, é uma prova predominantemente fosfagênica. Se ela não usa, se na prova a pessoa não usa o sistema aeróbio, não usa o gás oxigênio, qual é o motivo do dilatador nasal? Qual que é o motivo do dilatador nasal em uma dupla de voo de praia? Né? Não há motivo. Na verdade, não há evidência científica que mostre o efeito positivo do dilatador nasal no desempenho. Não há também nenhum artigo. Eu desafio vocês a encontrar. Não há nenhum artigo que mostrou o efeito positivo do dilatador nasal no desempenho. Aquela foto da dupla de voo de praia foi tirada no PAN do Rio de Janeiro em 2007. Vê o título da reportagem. Dilatador nasal é bom para o bolso. Né, disseram que vinha, que era para melhorar a respiração, porque estavam gripadas, mas na verdade não tinha nada disso, não. Né? Aqui, o Neymar. Vocês acham que o Neymar tirou isso aqui de graça? Essa foto de graça? Ele até usou, ganhou o dinheiro dele, né? Mas ele não jogou melhor no Santos por conta do dilatador nasal. Né? E aí tem uma série de trabalhos que mostram isso. Esse trabalho, ó, de 1995. Muitos daqui talvez não eram nem nascidos. Mostrando que o dilatador nasal não melhora desempenho. Né? E por que não melhora desempenho? Porque 90% da resistência das vias aéreas não está no nariz, está na traqueia e nos brônquios. Não adianta fazer um grande buracão aqui. O problema, entre aspas, uma característica é aqui. Tá certo? Então, é para a gente tomar cuidado, né, com essas coisas que a gente escuta por aí. Né? Aqui é mais um trabalho de 2000, mostrando nenhum efeito do dilatador nasal. Aqui foi um trabalho que comparou o dilatador nasal externo com o dilatador nasal interno, também nenhum efeito sobre o desempenho do ciclismo, um trabalho publicado em 2016. Né? Quando a gente volta para aquelas questões da bioenergética, que vem a questão de substrato energético que vai ser utilizado e etc., né? Na maratona, uma corrida de 2 horas, de mais de 2 horas, a depender da altimetria da prova. Qual é o substrato, qual é o principal substrato utilizado por esse atleta? Tem muita gente que acha que é lipídio, mas não é. Nós sabemos, olha só, desde 1993, que é carboidrato. Olha o título do artigo, dependência de carboidrato durante corrida de maratona. Acabou a discussão. Aí as pessoas veem, olha só, tem que fazer exercício de no mínimo 30 minutos para queimar gordura. Com 2 horas não está queimando gordura. Uma prova de 42 quilômetros, a dependência não é de gordura, é de carboidrato, 93. Percebe? Né? E finalmente, para já ir encerrando a minha conversa aqui, a gente tem que tomar cuidado com como que a gente monitora a intensidade do exercício. A intensidade do exercício pode ser monitorada por essas variáveis aí, frequência cardíaca, consumo de oxigênio, velocidade, ou potência, né? Escala de percepção subjetiva de esforço. Somente isso é suficiente? Tem que tomar cuidado, especialmente nos exercícios que têm recuperação, como, por exemplo, na musculação e no treinamento intervalado de alta intensidade. Veja só. Aqui, ó, eu tenho um treinamento intervalado de alta intensidade que a pessoa fez o esforço a 100% do consumo máximo, cada esforço durava 2 minutos e cada intervalo de recuperação passiva durava 2 minutos. Essa pessoa fez 4 esforços, 4 vezes 2, 8 minutos ela passou correndo ou passou pedalando. Nesse exemplo de baixo, veja só o que aconteceu. Cada esforço durava 1 minuto, com 1 minuto de recuperação. Só que a pessoa fez 8 esforços. 8 vezes 1 também dá 8 minutos da pessoa correndo, da pessoa fazendo o exercício. Mas repare que o tamanho do esforço é diferente e o tamanho da recuperação idem. Tem diferença? Tem diferença. Qual que é a diferença? A gente deve levar o intervalo de recuperação em consideração. A gente fez um trabalho que foi publicado, que é esse aqui, onde nós mostramos que 70% dos participantes que faziam musculação, dos frequentadores de academia, não utilizavam relógio de pulso. Consequentemente, não controlavam o intervalo de recuperação.
Se não controla o intervalo de recuperação na musculação, não sabe o que está fazendo, desculpe. Né, nós investigamos mais de 400 pessoas. Né, com relação ao treinamento intervalado. O treinamento intervalado não é sair correndo por aí feito um bobo. Existem critérios que devem ser levados em consideração. Intensidade do esforço, tipo do esforço, né, o tipo de exercício, se é corrente, se é pedalando, se é na corda naval, a duração, intensidade da recuperação, duração da recuperação, número de esforços, número de séries, intervalo de recuperação entre as séries, tempo entre as séries. Então, quer dizer, tem uma infinidade de critérios que, pelo menos, deveriam ser controlados. Né? Sobre o treinamento intervalado de alta intensidade, nós também temos contribuições. Né? Aqui foi um artigo onde nós discutimos se a gente poderia generalizar as conclusões dos estudos com treinamento intervalado. Né? Então, na verdade, a conclusão foi que é difícil. Por quê? Porque existem uma série de critérios que precisam ser considerados e cada estudo faz de um jeito. Quando a gente fala de treinamento de força, existe uma série de variáveis que podem ser controladas. Olha só, sem pensar muito. Ó, carga, número de séries, número de repetições, intervalo de recuperação, a ordem dos exercícios, número de exercícios, amplitude do movimento, velocidade de execução, né? Quer dizer, se o exercício ele é uni ou multiarticular, se é na máquina, se é no peso livre, né? São coisas que nem estão aqui. As pessoas acham que musculação é 3 séries de 10 com peso a gosto. Não é. Não é isso, entendeu? E aí, agora sim, para concluir, quando a gente fala de fisiologia do exercício, de exercício, a gente pensa em sistema respiratório, cardiovascular e muscular. Mas não é só isso. Por quê? Os efeitos fisiológicos do exercício são generalizados. São sobre o trato gastrointestinal, são sobre o sistema nervoso central, sobre o sistema endócrino, não é? Aqui é um trabalho nosso, olha só, de 2008, onde nós mostramos os efeitos do exercício sobre o trato gastrointestinal. Sabe aquela dor do lado, que é o que algumas pessoas têm quando correm? Isso é uma cólica abdominal, é um efeito agudo do exercício sobre o trato gastrointestinal. Nós sabemos que o exercício é uma terapia interessante para a prevenção de câncer de cólon, já tinha falado até sobre isso, para tratamento de constipação, né? Para tratamento de colelitíase, né? Prevenção de colelitíase, né? Que é pedra na vesícula, enfim. Né? Então, mostrando os efeitos também genéricos do exercício sobre o trato gastrointestinal. Aqui foi um trabalho nosso, onde nós mostramos isso em animais de laboratório. Para onde que eu acho que os ventos vão soprar, portanto? Os ventos vão soprar, ou já estão soprando, para uma abordagem integrativa. Né? O funcionamento do organismo depende de conceitos de biologia molecular, fisiologia, bioquímica, citologia, histologia, farmacologia, psicobiologia. Eu, por exemplo, sou um grande defensor que os cursos de educação física teriam que ter farmacologia na grade. O aluno chega para vocês, olha, eu estou tomando inibidor do transporte sódio-glicose. Aí vocês não sabem o que, que é. Ah, eu estou tomando simvastatina. O professor não sabe o que, que é. Ah, eu estou tomando sertralina. O professor não sabe o que, que é. Né? O exercício consegue substituir todos esses medicamentos. Mas os mecanismos fisiológicos, o professor de educação física está sem saber porque não sabe farmacologia, percebe? Né? E aí, nesse contexto, a fisiologia do exercício é uma área multiprofissional. Tem a participação importantíssima do professor de educação física? Tem. Mas do fisioterapeuta, nutricionista, do médico, do biomédico, enfermeiro, e por aí vai, né? Mostrando a multidisciplinaridade da fisiologia do exercício. Gente, aqui eu gostaria de agradecer, né? Aqui tem os meus contatos. Eu acho que eu não estourei muito tempo, né? Eu comecei a falar às 8 horas e 12 minutos, depois da apresentação, são 9h17. Tem os meus contatos nas redes sociais. Eu convido vocês a me seguirem no Instagram. Eu costumo postar bastante coisa. Toda quinta-feira eu faço uma brincadeira chamando Praticando Fisiologia. Eu coloco questões nos stories e depois eu comento as questões, né? Então, foi um prazer estar aqui com vocês. Eu agradeço a atenção e fico disponível para as dúvidas. Professor Cesimar. Muito bom, professor.
Parabéns pela apresentação, brilhante, muito, muito conteúdo, assim, com a visibilidade muito boa, né, muito didática e muito oportuno para exatamente esclarecer, né, o quanto a fisiologia do exercício tem a sua importância, junto, integrado com a fisiologia humana, né? Me lembrei de quando você, de vez em quando, você falou dos postos, você criticava, inclusive, assim, tem gente que acha que dá para entender exercício sem saber a fisiologia básica, por exemplo. Né? Então, assim, você conseguiu ligar muito bem essas relações aí, achei fantástico. Né? Os alertas que você fez, né, no controle das variáveis aí também, é sempre algo que a gente gosta demais de escutar, né? Ainda mais vindo de quem pesquisa. Eu estou com algumas perguntas aqui, professor, que a gente foi vendo no chat, né? Antes disso, pessoal, que tudo já agradecendo muito e elogiando, tá? Sua palestra aqui, muito boa. É, eu tenho uma pergunta aqui, a primeira, acho que foi feita do Rafael Dyer. Ele comentou lá, acho que às 8h29, depois agora o Vitor já coloca, né? Ele falou que comumente é noticiado sobre morte súbita de atletas de elite de diversas modalidades. Aí ele questiona, essa situação se dá por qual motivo? Né? Uma vez que esses atletas passam por exame periódico. Então, a morte súbita, ele quer saber por qual motivo. É, na verdade, é difícil falar assim de longe e qual foi a causa de cada morte súbita, né? Mas vocês acompanharam aí recentemente na Eurocopa, né? O atleta da Dinamarca teve uma parada cardiorrespiratória em campo. É, aí foi o que o colega disse, né? Certamente esse atleta, ele já foi revirado de cabeça para baixo ao longo da sua trajetória, né? É, e ele teve um episódio, né? É, basicamente, os episódios de morte súbita estão relacionados com a cardiopatia hipertrófica, né? É, do ventrículo, né? Sobretudo do ventrículo esquerdo, e isso pode gerar um contratempo importante, né? Agora, é um evento probabilístico, a probabilidade é muito baixa, né? O que acontece quando é noticiado é porque são com atletas conhecidos, etc., né? Mas, assim, o que eu gostaria de alertar, na verdade, é no seguinte sentido. Acredite, o sedentarismo mata muito mais. Exatamente, né? É quase com analogia que se faz aí, né? Prefere ter complicação com a vacina ou correr o risco de 1% de ter um probleminha vascular, possivelmente de uma reação? Então, o custo, a probabilidade de um evento cardíaco é muito menos do que das complicações do sedentarismo, né? Realmente, vou passar. Muito bem, deixa eu passar para a próxima aqui. A Fernanda havia perguntado sobre a forma de avaliação física em atletas amador com deficiência e os atletas sem deficiência no atletismo. Acho que até foi tema que o professor ontem, o professor Paulo, tinha comentado, né? Mas ele, eu acho que basicamente ele quer saber sobre forma de avaliar atletas amador, né? Com deficiência e sem deficiência. Bom, sem deficiência, sem deficiência a gente pode lançar a mão, né, no dia a dia do professor de educação física, dos testes indiretos. Existem diversos testes indiretos que nos permitem avaliar, por exemplo, o VO2 máximo e estimar a carga ideal de treinamento relacionada com os limiares metabólicos, né? Em atleta com deficiência é um pouco mais difícil. Por quê? Porque geralmente a gente não tem uma estrutura adequada. Quando eu falo de estrutura, estou me referindo não só de estrutura física, mas também de equipamentos, é adequado para se fazer teste em pessoas com deficiência, né? Então, por exemplo, quando eu estava na pós-graduação, na graduação e na pós-graduação, a gente avaliava lá no Departamento de Fisiologia da Escola Paulista de Medicina os atletas paralímpicos brasileiros. Então, todo mundo passava, né, por lá, de todas as modalidades. Inclusive, vários desses atletas que estão competindo agora em Tóquio, eu conheço, né, daquela época. Né? Mas só que no laboratório de fisiologia a gente tinha uma esteira que cabia uma cadeira de roda, tinha equipamento metabólico, sistema metabólico portátil, e etc. Né? Então, vê só, a colega, acho que é a Fernanda, né?
em atleta é amador com deficiência é mais difícil, mas a gente consegue utilizar ferramentas básicas, né? Frequência cardíaca, escala de percepção subjetiva de esforço, né? Que aí nos ajuda muito, e aí também vai depender da modalidade, né? É do atletismo, né? Aí vai depender se é modalidade de pista, de campo, né? Se é de pista, se é de campo e tal, mas dá para fazer. Tá certo. Nós temos aqui agora duas perguntas. Assim, uma vi que é do mesmo colega nosso, nosso aluno acadêmico Arthur Henrique. Ele é atleta de atletismo, né? Ele está nas categorias ainda mais jovens, mas ele comentou sobre a tabela do VO2 máximo, ele falou, será que deve ser só uma estimativa, né, que ele comentou, porque ele tem quase 63 de VO2 e não consegue rodar os 10 quilômetros lá para aquele valor. A gente não sabe se ele fez VO2 máximo de teste direto ou se foi, a gente não sabe também qual que é o padrão que ele usou de teste, né, mas... É, aquilo ali é uma estimativa, né? Como toda estimativa, ela é sujeita a um erro, né? Mas se ele tem um VO2 de 63 mililitros por quilograma por minuto, ele tem um condicionamento cardiorrespiratório excepcional, né? Mesmo sem conhecer a idade dele, né? Assim, pela foto que eu estou vendo aqui, é uma pessoa jovem, então um VO2 máximo excepcional, né? Agora ele tem que nos responder, se ele puder colocar... É se esse teste foi direto ou foi indireto e qual que é o tempo dele, qual é o melhor tempo dele na corrida de 10 quilômetros. Aí eu consigo ajudá-lo um pouco mais. É, aí ele houve até uma discussão, que eu estava conversando aqui com o Ernesto, né, porque o Ernesto é da área de atletismo também, e eles estavam falando. Aí ele perguntou, já emendado assim, qual a relação de volume com a qualidade de treino, né? Questionou isso na relação, exatamente na sequência dessa discussão. É, porque o que acontece é o seguinte, viu, o Arthur? Nos 10 quilômetros, você não corre na intensidade do seu VO2 máximo, você corre na intensidade correspondente ao limiar de lactato. É, aí cai naquela discussão que eu falei para vocês, né? O VO2 máximo, ele é um bom preditor de desempenho em população heterogênea. Mas em pessoas muito treinadas, que é o caso dele... É, o melhor índice fisiológico para a predição do desempenho seria a intensidade correspondente ao limiar anaeróbio. É, curiosamente, na segunda, a gente ainda estava conversando com o professor Edilberto, que é lá de Brasília, ele gosta do atletismo, né? Aí até a gente surgiu essa dúvida mesmo também, assim, porque o pessoal discute muito, né, qual seria o melhor parâmetro, né? Recentemente voltou à tona de novo, fica discutindo. Ah, é a velocidade crítica, é a potência crítica, né? Vamos ver, é isso aí, gente. Isso aí, Cesimar. É, na verdade, eu acho que não vai ter resposta nunca, entendeu? O que, que eu advogo? Conheça todos... Você tem uma caixa de trabalho, uma caixa de ferramenta. Conheça todas as vantagens e desvantagens do seu método. Se as desvantagens não forem proibitivas, siga em frente. O ideal não vai ter, vai ter o que é melhor para você, né? Qual que é o melhor? O melhor é fazer teste de exercício cardiorrespiratório, medir o VO2 máximo direto, etc. Tem isso? Não tem. Então, né, não vai sofrer. Então, vai ter que usar recursos mais baratos, né? Então, saiba as vantagens, as desvantagens do seu método e siga em frente. Tá certo. O Luenes, ele perguntou que sobre os gráficos de obesidade... Nos Estados Unidos, ele percebeu que um aumento do número de obesos primeiro no leste do país. Ele quer saber se foi investigado por quê nesse local. É, eu não sei, assim, mas fazendo um paralelo sem saber, deve ser porque ali é o leste deles, né? Especialmente a região leste, né? Que tem Flórida, as Carolinas, né? Do norte e do sul, Nova York, né? Toda aquela costa leste, né? Ali é a região mais industrializada, e ali também é uma região que recebe muito imigrante, né? E os imigrantes, quando eles saem dos seus países e vão para uma região com oferta de comida barata, etc., né? Mas só que essas comidas são altamente calóricas, eles ganham muito peso. Tem até a história dos índios Pima, mexicanos, que quando eles estavam no México, eles eram magrinhos, não tinham diabetes, não tinham pressão alta. Quando esses índios migraram para os Estados Unidos, eles ficaram obesos, com obesidade, diabetes, hipertensão. É um caso clássico, na verdade, da epidemiologia para mostrar o efeito do meio sobre a saúde de uma população. Tá certo. E aqui agora, o Alexandre, ele pergunta...
se existe algum método de aumentar a reserva de glicose mais fosfato, glicogênio, nos três tipos de fibras musculares. Se sim, quais seriam? Existe algum método de aumentar a reserva de glicose mais fosfato de glicogênio? Não conheço. Assim, a reserva de carboidrato, ela vai aumentar naturalmente com o treino, mas você escolher qual tipo, se vai ser nos três tipos de, fibras musculares, eu não conheço, Alexandre. Vou ficar te devendo essa resposta. Estou tentando pensar aqui, mas não estou... É complicado, né? Até porque os subtipos hoje, na verdade, aqueles três centrais deles derivam muitas subdivisões, né, professor? Isso. E depois o Luenes, ele voltou a perguntar, a partir de que idade podemos prescrever musculação para crianças e adolescentes? A partir de todas as idades. Todas, já deveria estar fazendo. Agora... Tem que usar a criatividade, né? Se tem adulto que acha a sala de musculação chato, quiçá criança, né? Então, o treinamento de força não precisa ser na sala de musculação, né? Pode ser a pessoa carregando uma bola, uma medicine ball, aí tem que usar a criatividade, né? O que a gente está advogando é que a criança deve se engajar em treinamentos de força também, para além do treinamento aeróbico que a criança já faz no seu dia a dia, né? Por exemplo, é engraçado, né? A criança não pode fazer musculação, mas ela pode jogar bola na escolinha de futebol do Flamengo. Futebol tem contato, risco de torção. Musculação não tem contato, risco de torção praticamente zero, porque os movimentos obedecem o padrão analítico da articulação. Flexão, extensão, abdução e adução. Mas quem machuca é a musculação. É engraçado, né? Na verdade, a prevalência de lesão na musculação é uma lesão a cada 10 mil horas praticadas. É muito baixo, muito baixo. E nossa última pergunta aqui, da nossa acadêmica Bianca Bito, ela falou que é recomendado pelo American College, no mínimo 30 minutos de exercício moderado, 5 vezes por semana. Ela quer saber, no caso de uma caminhada, tem um nível de velocidade que deve ser executado? Ou apenas caminhar por 30 minutos já conta? Ela perguntou e ela mesma respondeu. Por quê? Se é de intensidade moderada, a caminhada tem que evocar ou elicitar uma intensidade moderada de exercício, né? Agora, o que as pessoas têm que entender? É o seguinte, eu acho que ela é essa, né? Ah, todo mundo tem uma tia, tem um avô, tem um tio, tem um pai que caminha, né? O cara está fazendo isso faz 10 anos. Quem caminha faz 10 anos está errado. Por quê? Já deveria estar correndo. Se ele obedecesse um dos princípios do treinamento, que é qual? O princípio da sobrecarga progressiva. Percebe? Então, é a pessoa que caminha, começou isso 10 anos atrás, e hoje ainda está caminhando, está errado. Que ela não está obedecendo o princípio da sobrecarga progressiva. Então, às vezes... é melhor ela caminhar um tempo menor e começar a correr, né? Porque, mas agora, assim, respondendo diretamente para ela, não é somente caminhar, não. Tem que caminhar, mas essa caminhada, você tem que garantir que essa caminhada elicite, evoque uma intensidade do exercício moderada. Porque tem pessoa que caminha que parece que tá passando no shopping, né? Certamente aquele exercício não é de intensidade moderada. Tá certo? Tem pessoa que caminha 60 minutos, mas faz isso durante 10 anos. De repente, caminhar 30 minutos, mas começar a correr, né? Então, tem que criar sobrecarga, senão a pessoa não melhora. Tá certo. Muito bom, professor. Então, nós encerramos aí, né? Bem dentro do nosso horário. Muito agradecido mesmo, tá? Não tem palavras para agradecer. O professor Ernesto quer fazer um agradecimento especial também. E a gente, como diz, a gente gostaria, né, de um dia, dentro do aspecto da normalidade, né, contar com a sua presença física, ou nós irmos até onde você estiver também, nos seus trabalhos, e dizer que você tem um hall de admiradores aqui, tá, no nosso subestado aqui, assim como no Brasil todo, e
continue nessa luta, nos ajudando a promover, né, o entendimento, o esclarecimento sobre os benefícios do exercício, desmistificando muito, muito tabu, muito mito, né, que eu acho que esse papel que você faz, ele é sensacional. O Cesimar, professor Cesimar, já está aceito o convite? Quando voltar aí as aulas presenciais, é só convidar e a gente combina que eu vou com o maior prazer. Passo o dia aí com vocês. Bom demais. Muito obrigado, professor. Tenha um bom dia, uma boa semana aí. Agradeço demais, tá? Obrigado, um obrigado. Tudo obrigado a todos. Tchau, tchau. Feliz dia para vocês. Bom dia. Obrigado, professor.